Olá, tudo bem com você? Desejo de coração que sim. Seja bem-vindo mais uma vez ao canal Rosângela Artes Crochê. É um prazer ter a sua presença comigo. A nossa videoaula de hoje vai ser este saquinho para presente. Eu recebi a encomenda para fazer um amigo secreto e eu gostei muito do resultado final do jeito que a cliente me pediu. E por isso eu resolvi compartilhar com vocês. Resolvi fazer a videoaula e presentear vocês com essa ideia. Uma ótima sugestão para você que vai fazer o seu amigo secreto ou que queira dar um presente numa embalagem diferente. Aqui ele está no tamanho médio, mas você pode fazer ele no tamanho grande também, que eu vou dar algumas dicas ao longo do vídeo. Por isso é importante você assistir esse vídeo até o final. Se você não quiser comprar um novelo de linha para fazer apenas esse trabalho, você pode usar restinhos que você tiver na tua casa, tá? Ele é super econômico, rápido e fácil de fazer. Este aqui eu estou usando a cor vermelha. Estou usando a Anne da Círculo, tá? Toda a numeração eu vou deixar na descrição do vídeo. O lacinho foi feito com Cleia Mil, tá? O acabamento aqui também Cleia Mil branca. E para a videoaula eu vou fazer no tom amarelo, tá? O amarelo ouro, que também é Cleia Mil, só que eu vou utilizar dois fios para ficar na espessura de uma anne. Se você tiver restos de anne, você pode utilizar ela também, mas apenas um fio, ok? Então vamos dar início à nossa aula. Eu dou início fazendo 33 correntinhas. Faço um nó inicial e prossigo fazendo as minhas 33 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas, vinte e três. 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Aqui, ó, para o tamanho da minha, já é o fundo, tá? Se você quiser ela o dobro, você coloca 60 correntinhas aqui e sempre três para virar. Exemplo, aqui eu tenho 30 correntinhas. Vou ter que subir mais uma, duas, três para virar. Laço o fio, venho na quarta correntinha e faço um ponto alto. Uma correntinha, vou pular uma corrente de base, vou na próxima e faço uma correntinha também. Faço uma correntinha, pulo uma correntinha de base, vou na próxima e vou fazer um ponto alto. Então, aqui a primeira carreira a gente vai fazer desta forma: um ponto alto, uma correntinha, pulamos uma correntinha de base, vamos na próxima e fazemos um ponto alto. Então, vai ser um ponto alto com uma correntinha de espaço e pulando sempre uma correntinha de base. E assim nós vamos ficar com a primeira carreira desta forma. Cheguei na última corrente, vou virar o meu trabalho, venho em cima do primeiro ponto alto, faço um ponto baixo e em seguida eu vou subir três correntinhas. Venho em cima do ponto alto e vou fazer ponto alto. Agora, esta carreira a gente vai fazer desta forma: um ponto alto, uma correntinha, ponto alto em cima de ponto alto, uma correntinha, ponto alto em cima de ponto alto. Daqui para frente, todas as carreiras a gente vai fazer dessa forma, tá? Apenas uma correntinha com o espaço de, desculpa, ponto alto em cima de ponto alto, com o espaço de uma correntinha apenas. É super fácil de fazer, tá? E o resultado final vocês vão amar, fica perfeito.
Não importa a cor que você faça, o resultado vai ser o mesmo. Lindo, lindo, lindo. Chegando no último ponto alto, faço um ponto alto, novamente eu vou virar o trabalho. Faço um ponto baixo em cima do primeiro ponto alto e em seguida três correntinhas novamente. Volto a repetir, ponto alto em cima de ponto alto com intervalo de uma correntinha. Ficando dessa forma o nosso trabalho. Este meu vermelho, ele ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 carreiras, tá? Então, se você for querer maior, mais alto, você vai aumentando o total das suas carreiras. Eu vou continuar fazendo com 20, o amarelo também, tá? Então, quando eu chegar na 20ª carreira, eu volto com você para a gente dar continuidade. Lembrando, aqui a gente vai fazer apenas isso aqui até chegar na nossa carreira de número 20, ok? Chegando na minha carreira de número 20, eu volto com você. Chegando no final da carreira, estou inteirando a minha 20ª carreira. E assim ficou a nossa parte do nosso saquinho. Vamos precisar de duas partes como essa. Eu já adiantei uma e já deixei reservada para mostrar para vocês, ó. Vamos precisar de dois lados. Então, agora a gente vai começar a unir esses dois lados. Eu não vou cortar o fio, tá? Ó, do jeito que ele tá aqui, vou continuar. Vou pegar os dois lados, vou virar avesso com avesso. Coloco assim, um em cima do outro, e vou fazer a união. Depois que eu faço o último ponto alto, ó, coloquei avesso como avesso, a ponta do outro viro para o lado de dentro, dessa forma. Aí, eu venho aqui, ó, e faço um ponto baixo, desculpa, um ponto baixíssimo, tá? Faço um ponto baixíssimo e uni os dois lados. Faço um ponto baixo dentro do primeiro espaço de pontos altos e vou subir duas correntinhas. O meu ponto baixo ficou como uma corrente. Agora eu faço dois pontos altos, ó. A correntinha com mais um ponto alto se tornou dois pontos altos. Faço uma correntinha, venho no ponto alto da frente, ó. No espaço, tá? Entre os dois pontos, e vou fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Uma correntinha no espaço da frente, repito, dois pontos altos, uma correntinha, e novamente eu vou fazer dois pontos altos no espaço. Aqui a gente vai dar continuidade fazendo apenas isso aqui, ó. Dois pontos altos dentro do espaço, uma correntinha, dois pontos altos no espaço da frente. Ficando desta forma até a gente chegar aqui no finzinho para unir os dois lados. Cheguei no último espacinho, faço dois pontos altos, uma correntinha. Agora eu venho fazer a união do outro lado, ó. Lacei o fio, venho dentro do primeiro espaço, faço um ponto alto, dois pontos altos, uma correntinha e volto a repetir fazendo, ó, dois pontos altos. Repetindo a mesma coisa que a gente fez do outro lado. E isso a gente vai continuar fazendo até chegar aqui e fechar com um ponto baixíssimo. Estou chegando no finalzinho para fazer a união dos dois lados. Venho na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Caminho fazendo pontos baixíssimo, ó, por cima dos pontos até chegar aqui no espaço.
Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho no espaço da frente, pulando os dois pontos altos e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinha. Pulo os dois pontos altos, venho no espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinha. Pulo os dois pontos altos, venho no espaço e faço um ponto baixo. Quatro correntinha, pulo os dois pontos altos e faço um ponto baixo no espaço. A gente vai seguir por toda a nossa volta fazendo esses intervalinhos aqui de quatro correntinhas, sempre depois fechando com um ponto baixo. Quatro correntinhas, pulo dois pontos altos e faço um ponto baixo no espaço. Fiz as quatro correntinhas, pulo os dois pontos altos, venho no espaço e faço um ponto baixo. Vamos fazer isso por toda a nossa volta, até chegarmos novamente onde a gente deu início. Chegando no final da nossa carreira, aqui eu já vou passar direto, tá? Eu não vou fazer ponto baixo aqui em cima do primeiro ponto baixo, já vou fazer um ponto baixo na argolinha. Como aqui eu não vou ter começo nem fim marcando aonde eu termino a carreira, eu vou ficar com este fiozinho aqui como o marcador da onde é o final da minha carreira, tá? Então, desse lado aqui, ó, reparem que eu não tenho, tá? E eu tenho somente desse lado. Então, é o lado onde eu sei que a minha carreira termina. Se você quiser colocar um marcador aqui, você pode, tá? Porque eu não quero que fique com marcas, então, é onde eu estou passando direto para ficar um trabalho bem mais lindo, tá bom? E agora, eu continuo, ó, fazendo quatro correntinhas e fazendo ponto baixo em cima de cada argolinha. E vai ficando assim, ó. Vou fazer nove carreiras dessa, apenas dessa forma. Quatro correntes, um ponto baixo dentro da argolinha. Quatro correntes, um ponto baixo dentro da argolinha. Tá bom? Continuidade, nove carreiras, chegando na nona carreira, a gente finaliza. Estou chegando na minha última carreira, finalizando a nona carreira. Para que um lado não fique maior do que o outro, aqui para você ver aonde é o final, você vai fazer o seguinte. Aqui, ó, onde a gente tem aquela linha que foi a marcação, a gente tem a nossa primeira correntinha que a gente fez. Você fazendo assim, ó, você já vai chegar certinho aonde vai ser o seu último ponto baixo. Vai dar certinho nove carreiras por toda a volta. Feito isso, você faz uma correntinha e já pode cortar o fio. Que a parte amarela a gente já finalizou. Agora, com a linha fininha, que é a Cleia Mil, eu tô até com o restinho que sobrou do meu trabalho, tá? Depois eu vou deixar a numeração todinha na descrição do vídeo. Eu vou fazer um nó inicial. Aí, eu venho aqui onde eu finalizei, que eu tenho aquele nozinho. Coloco a agulha no nozinho, faço um ponto baixo. E em seguida, eu vou fazer três correntinhas. Venho no mesmo espacinho, ó, aonde eu fiz o ponto baixo, coloco a minha agulha dentro do ponto baixo, dessa forma, e faço um ponto baixíssimo. Assim, eu fiquei com um picôzinho. O amarelo eu reservo do lado, que depois eu finalizo ele. Agora, eu venho na correntinha, faço um ponto baixo, três correntinhas, novamente eu coloco a minha agulha dentro do ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. Venho na corrente, faço um ponto baixo, três correntinhas, coloco a agulha no ponto baixo e faço um ponto baixo novamente. Venho no ponto baixo, faço um ponto baixo, três correntinhas, agulha sempre dentro do ponto baixo no tom de branco, tá? E assim, ó, eu vou fazer por toda a volta.
ponto baixo, no ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, coloca a agulha dentro do ponto baixo, onde é branco, fecho com ponto baixo formando um picôzinho e venho no ponto baixo. Então, ou seja, vou fazer um picôzinho na correntinha, um picôzinho no ponto baixo. Picou na corrente, picou no ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, agulha dentro do ponto baixo no tom de branco e fecho com ponto baixo. Ponto baixo em cima do ponto baixo em amarelo, três correntinhas, ponto baixo dentro do ponto baixo em branco. Venho dentro do espacinho da correntinha, faço um ponto baixo, três correntinhas, coloco a agulha dentro do ponto baixo em branco, faço um picô, ponto baixo em cima do ponto baixo. E assim eu vou fazer por toda a volta, esse vai ser o acabamento que a gente fez aqui, ó, tá? A nossa volta toda a gente vai fazer apenas isso aqui, até chegar novamente no finalzinho de toda a volta. Finalizando o acabamento, venho no primeiro ponto baixo e faço um ponto baixíssimo, uma correntinha, vou cortar o fio. E agora eu vou fazer três nozinhos para finalizar. Se você não quiser utilizar a Cleia Mil e quiser usar a linha Anne em tudo que você for fazer aqui, você pode também, tá? Fica bem bacana também com a linha Anne. Aqui é um tom de amarelo também, eu já finalizei, cortei o fio agora. E a beiradinha aqui já está pronta. Agora a gente vai fechar. Ah, uma dica. Se quando você terminar de fazer as duas partes iguais, você já quiser finalizar com o branco do jeito que eu vou te ensinar agora, você pode também, tá? É que como eu não queria arrebentar o fio em amarelo para não ficar muita emenda, aí é onde eu já resolvi fazer direto a parte da boquinha da nossa sacolinha, tá bom? Agora, a gente vai fazer o seguinte. Fiz um nó inicial com um fiozinho branco novamente. Aqui é onde a gente tem as duas partes iguais, a gente tem os dois pontos altos juntos. Eu não vou trabalhar nele. Vou vir na primeira correntinha, ó, no pezinho dele, coloco a agulha e do outro lado também, ó, dessa forma. Depois de feito isso, agora eu faço um ponto baixo e subo três correntinhas. Venho no pezinho novamente do ponto baixo em branco e faço um ponto baixo. Venho nos dois lados, ó, tá? Faço um ponto baixo, três correntinhas, ponto baixo no ponto baixo. Novamente, ó, sempre estou trabalhando os dois lados aqui, porque eu estou fazendo a união, tá? Uma, duas, três correntinhas, faço um ponto baixo e assim eu formei mais um picô. A mesma coisa que a gente fez na boquinha da nossa sacola, a gente vai fazer aqui na lateral, tá ok? Ó, ponto baixo, venho, coloco a agulha laçando, ó, os dois lados, tá? Deixa eu diminuir um pouquinho. E faço um ponto baixo. Subo três correntinhas, faço um ponto baixo no ponto baixo. E fecho fazendo um picô. Junto os dois lados novamente, ó. Tá? Isso aqui a gente vai fazer, ó, descendo até chegar aqui no cantinho do nosso trabalho. Cheguei no cantinho da nossa bolsinha. Fiz um ponto baixo com um picô na voltinha, faço outro ponto baixo no mesmo lugar, subo as três correntinhas, venho no ponto baixo, faço um ponto baixo e continuo trabalhando para frente. Nas duas voltinhas, a gente sempre vai fazer dois picôzinhos no mesmo lugar, tanto neste cantinho
como neste cantinho também. E o restante, a gente vai fazer a mesma coisa até chegar aqui no finzinho da nossa volta. Chegando no final da nossa carreira, faço um ponto baixo, duas correntinhas, viro do lado avesso para esconder o fiozinho. Vou fazer duas correntinhas e corto o excesso. E o nosso saquinho já está pronto. A gente vai precisar de um cordãozinho de 120 correntinhas. Ou você pode fazer com a cleia 1000, aí você usa dois fios. Ou você pode fazer com a Anne. Se você fizer com a Anne, você use apenas um fio, tá? E esse cordãozinho aqui vai servir para nós amarrarmos o nosso saquinho. Agora a gente vai fazer o lacinho. Esse lacinho aqui, ó. Você também pode fazer na cleia 1000 ou você pode fazer na Anne, tá? Então vamos lá. Para o lacinho, a gente vai fazer um nó inicial. Estou usando um fio porque aqui eu estou fazendo com a Anne, tá? E vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fizemos 10 correntinhas, vamos fazer mais 3 para subir. 1, 2, 3. Conto 1, 2, 3, venho na quarta correntinha e faço um ponto alto. Uma correntinha. Aí eu vou pular uma correntinha de base e vou na próxima. Faço outro ponto alto. Pulo uma correntinha, vou na próxima e repito um ponto alto. Pulo uma correntinha, vou na próxima e repito outro ponto alto. Sempre pulando uma correntinha e na próxima a gente sempre vai estar fazendo um ponto alto. Aqui eu tenho 2, 4, 6 pontos altos. Esse último aqui, que é o de nó inicial, eu puxo ele. E pronto. Ficamos assim com 6 pontos altos. Venho no primeiro ponto alto. Faço um ponto baixo. 3 correntinhas. E venho em cima do ponto alto e subo um ponto alto. Uma correntinha. Venho em cima do próximo ponto alto e faço um ponto alto. A partir de agora, a gente vai repetir isso. Um ponto alto em cima de cada ponto alto, com um intervalo de uma correntinha. Viro o trabalho, faço um ponto baixo em cima do primeiro ponto alto, 3 correntinhas e volto a subir ponto alto em cima de ponto alto, com um intervalo de uma correntinha. Vamos precisar fazer 30 carreiras. Chegando nas minhas 30 carreiras, eu volto com você com um lacinho já na altura que eu preciso. Chegando no final do nosso lacinho. Fiz o meu último ponto alto. Aqui eu já estou com as minhas 30 carreiras feitas. Faço uma correntinha, viro, trabalho assim de lado agora. E vou trabalhar pontos baixos. Um ponto baixo no espaço, um ponto baixo em cima do ponto alto, um ponto baixo no espaço, aonde tem o ponto alto, um ponto baixo. E assim a gente vai fazer por toda a nossa volta. Apenas pontos baixos para dar um acabamento bacana e que para deixar a nossa peça bem mais bonita. E vai ficando assim o nosso acabamento. Vamos fazer isso por toda a volta até chegar aqui no cantinho. No último espaço, eu fiz 2 pontos baixos. Agora eu vou virar o trabalho novamente. E no mesmo lugar, eu vou repetir 2 pontos baixos, porque eu preciso fazer a voltinha aqui. Depois de ter feito os 2 pontos baixos, venho no espaço da frente, faço 2 pontos baixos. No próximo, 2 pontos baixos e assim
trabalho todos eles com apenas dois pontos baixos, desta forma. Agora, eu viro, porque eu vou trabalhar novamente a parte comprida do nosso lacinho. Fiz dois pontos baixos nesse espaço, vou repetir novamente, ó, dois no mesmo lugar. Agora, um em cima do ponto alto e continuo fazendo a mesma coisa. Dois pontos baixos dentro do espaço e um ponto baixo aonde tem o nosso pezinho do ponto alto, onde a gente faz o ponto alto. Fazendo apenas isso por toda a nossa carreira, até a gente chegar no final do nosso lacinho, a gente arremata o nosso fio e o nosso lacinho já vai estar pronto. Finalizei o meu lacinho. Agora, eu vou fazer um cordãozinho com 20 correntinhas. Vou usar dois fios. Mesmo na Anne também, você pode usar os dois fios. Faço um nó inicial. E vou fazer as 20 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Agora, eu corto o fio novamente. E vou montar o lacinho. Viro ele do lado avesso. Dobro ao meio, encosto ponta com ponta, dessa forma. Aí, eu cruzo. Agora, é só arrumar. Agora, aqui, ó, é jeito pra montar o lacinho, tá? Seguro ele dessa forma. Aí, eu venho com as 20 correntinhas, coloco em cima da onde a gente fez a nossa ponta, uma em cima da outra. Viro do lado avesso. E vou dar um nó mais de leve. Porque eu preciso acabar de arrumar ele. Aqui você arruma do jeito que você quiser, tá? O meu já ficou assim, ó. Agora, eu aperto mais um pouquinho e vou dar mais um nó. Se eu ver que tem necessidade, eu dou mais um nozinho. Se não, vou ficar apenas com dois, tá? Agora, eu corto o excesso. Com o cordãozinho de 120 correntinhas, a gente vem do lado avesso. Coloca a agulha no cordãozinho que a gente acabou de amarrar. E puxa o cordãozinho dessa forma. Divido ele ao meio certinho. Venho com o saquinho que já está pronto também. A gente conta o meio certinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui eu tô contando nos pontos altos juntos, tá? Onde tem dois pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tenho mais dois pontos altos sobrando, né? Então, eu vou colocar, ó, eu fico com 8 desse lado e 8 desse lado. Nesse meio aqui, eu coloco a ponta. Da fita que eu vou amarrar. Coloco aqui, ó, e já começo a passar, ó, nos pontos altos que a gente fez juntos, ó. Por isso que a gente fez esses dois pontos altos juntos, diferente do que a gente fez mais embaixo e diferente do que a gente fez em cima. Ele vai ser a base da onde a gente vai passar a nossa fitinha. Aqui, a gente vai passando até chegar no meio novamente, tá? Na hora que a gente tiver oito pontos altos novamente, a gente para. Aí, o outro lado, a gente vai fazer a mesma coisa, ó. Vai passar, ó, nos pontos altos juntos.
até chegar lá junto com o outro lado da ponta. Cheguei aonde está o outro lacinho. Aqui eu dei preferência para passar, ó, um para o lado de cá e outro para o lado de cá. Se você não quiser fazer isso, não precisa. Quando você for colocar o seu presente, é só você puxar e amarrar, que o seu lacinho já vai ficar automaticamente prontinho. Aqui a gente tem ele no amarelo, que a gente acabou de fazer, e aqui o nosso vermelhinho. E a nossa videoaula chegou ao final. Agradeço mais uma vez a sua presença, um beijão e até a próxima.